Vai lá pessoal, mais uma vez aqui Alex Scout Center. Estamos aqui com um Polo motor 1.6 do Power, certo? Esse veículo ficou com um barulho bastante estranho após ter trocado o retentor do fundo do motor. Então a gente desmontando a caixa de marcha, que você está podendo ver aí, beleza? Passamos o olho nela totalmente, só que nós não encontramos nenhum vestígio, beleza? Tiramos a chapa defletora, ver se tinha alguma parte que estava pegando e nada foi encontrado, certo? E aí, cuidadosamente, a gente pôde analisar que a roda fônica, certo? Ela fica logo encaixada no retentor do fundo do motor. Observamos que ela tinha entrado um pouco a mais do permitido, fazendo com que ficasse com um barulho bastante estranho. Então você aí que trocou o retentor do fundo do motor do seu veículo e logo após ficou com barulho, sem saber o que é que está acontecendo, olhe só, dá uma olhadinha lá, ver se a roda fônica ela não entrou um pouco a mais do permitido, beleza? Isso aí faz com que a própria roda fônica fique pegando no fundo do motor e venha trazer um barulho bastante estranho. Então, você que está aí assistindo aí, segue no nosso canal, se inscreve aí, certo? Deixa aquele like.